pessoas sempre que me procuram atrás de uma implementação BIM, tá? A resposta 100% das vezes é a mesma. Você precisa fazer um diagnóstico primeiro, tá legal? Porque veja, vamos pegar alguns exemplos aqui. O Flávio, que eu interagi agora há pouco, Ania, vocês trabalham aonde? Em que construtora? A construtora do Flávio não é a mesma da Ania. Quer dizer, sei lá se ele trabalha numa construtora ou se ele é estudante de engenharia ou de arquitetura. Mas vamos imaginar que um trabalha numa incorporadora e o outro trabalha num projeto num escritório de projetos de arquitetura ou de engenharia hidrossanitária, por exemplo. O cenário é completamente diferente, os objetivos são diferentes, as entregas são diferentes, os contratos são diferentes, o porte é diferente. Então, cada empresa tem as suas peculiaridades. Um tem softwares original, outros não têm software original, ou alguns têm software em versão 2023, outros não têm em versão nenhuma, versão defasada 2017. Alguns querem fazer orçamento de obras, mas não têm um programa escolhido para isso. Outros não têm nenhum interesse em orçamento de obras. Então, existem muitas variáveis para cada tipologia de negócio. Então, a implementação BIM, introduzir BIM, trocar a tecnologia, os processos BIM de uma incorporadora é diferente de uma construtora, que é diferente de um banco, que é diferente de um órgão governamental. Ah, então todos os órgãos governamentais são iguais? Não, amigo. A prefeitura é diferente. A prefeitura é diferente do Tribunal de Justiça, por exemplo, que é diferente do Instituto Federal ou de uma universidade, que é diferente de uma entidade, uma empresa, né, do grupo AS, né? Do grupo, não, grupo AS não é assim que fala, né? A rede de SESC, SESI, SENAI, entendeu? Grupo Sistema S. Alimentícia AS, tá certo, né? Eu falei certo. É a gripe. Então, esses diversos órgãos e tipologias de empresa, tipologias de escritório, equipes, tá legal? Requerem cuidados, tipos de treinamento diferentes. A qualificação, o mesmo treinamento, vamos lá, Revit básico, por exemplo. Digamos que migre para uma tecnologia Revit, né? O Revit básico da incorporadora, Igor, não é o mesmo Revit básico do escritório de arquitetura. Que não é o mesmo Revit básico de um banco, da empresa banco que contrata projetistas. É diferente, entendeu? Então, como é diferente, é necessário fazer um diagnóstico, um mapeamento dos processos internos, a fim de que você saiba exatamente o que a sua empresa precisa. O que ela precisa contratar, quais serviços. Não pergunta de valor, irmão, porque pode variar de zero. Hoje nós tivemos uma reunião, Igor, com uma instituição. Eu acho que eu não vou cobrar nada deles, porque o que eles querem é muito simples. E eles já têm parte. E eu estou pensando seriamente em, sei lá, fazer duas, três reuniões com eles e acabou. Eu vou, ó, é isso aqui, isso aqui, isso aqui. Você compra esse negocinho aqui e tá tudo certo e ficamos amigos. Pessoal de Belo Horizonte, maravilhosos, entendeu? Adorei conversar com eles. Entende? Eles já têm, não sabem que têm. 3, 4 horas de reunião, talvez o suporte técnico da minha equipe, não dá nem para cobrar isso, Igor. Tá certo, tem o conhecimento envolvido, mas tipo. Então o diagnóstico dá esse mapeamento para qualquer tipo de organização e empresa.